Boa tarde, galera. Boa tarde para todo mundo por aí. Vou fazer um voo para vocês verem aqui, galera, onde eu estou. Vou mostrar para vocês aqui onde eu tô, galera. Olha onde eu tô aqui, ó. Vendo? Agora eu vou mostrar pra vocês ali onde eu vou ali, ó. Olha que top esse lugar, galera. Uma pedreira desativada, galera. Olha que top, ó. Eu tava nem embaixo naquela estradinha ali, ó. Eu tava bem ali, galera, ó. Isso aqui é uma pedreira, galera, que quando começa a desativar assim, ó, aí o que que acontece? Os caminhões começam a trabalhar, vai escavando o buraco, aí depois pega e chega numa certa fundura que ela começa a minar água. Entendeu? E aqui, ó, ficou só a pedreira, só desativada, ó. Você entra por ali, ó. Ativar. Dá umas falhinhas aí, ó. A carreta onde tá, ó. Vou carregar aí, ó, nesse barracão aí, ó. O pessoal tá lá em cima ali, ó. Colhendo as coisas na horta ali. Quer ver? Vou dar um cheguinho até ali pra vocês dar uma olhadinha ali, ó. Lá em cima tem a horta também, ó. Aqui tem muita plantação de pêssego. Que provavelmente eu vou carregar aqui pro Mato Grosso. Entendeu, galera? Tem um barulhinho chato aqui. Tem uma mosquinha chata aqui também. Que Deus o livre guarde. Atento com os passarinhos, tá vendo? Passarinho, tem um monte de passarinho aqui. Você tá doido. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Tá vendo, galera? Uma pedreira aqui, ó. Ela está desativada aqui, ó. Até ali não tá aquele caminhão. Eu tenho que tomar cuidado com os fios, que tem muito fio aqui, ó. Entendeu? Olha aí, ó. Muito show, né, galera? Onde eu tô ali, ó. O cachorrinho ali já tá antenado, ó.
Olha aqui, galera, ó. Ó o cachorrinho aqui onde tá. Ó. Que foi, neguinho? Que foi, galerinha? Olha lá, subindo o caminho. Ó. Aí, galera, ó. A carinha do cachorro. Ó, ó. A carinha dele. A carinha dele, ó. Ó. Uma barata, né, galera? É isso aí, galerinha. Um pouquinho da pedreira pra vocês aqui, ó. Só pra vocês verem aí, ó.